tá vendendo uma pipoca ali. Olha a bola tocada pelo Paulo Henrique. Bruno pega o goleiro! Espetacular de novo, Alex Alves. Olha o Neymar. Grande finta, pé esquerdo, cruzamento aberto lá pro Durval, pra defesa do Alex Alves. Alex Alves vai se transformando até aqui no nome do jogo, hein, Noriega? Ele é bom goleiro, ele tem um reflexo muito rápido, né? Já mostrou pelo alto, no chão, bola rasteira, bola cruzada. Décima vez quem bate é o Neymar. Vem a bola pra dentro da área, Bruno Rodrigo desviou, olha a sobra, tocou Durval, grande defesa do Alex. Outra defesaça do Alex Alves, hein? Alex Alves vai ter que ganhar bicho dobrado, olha só. O Alex Alves fez outra defesaça. Vai se destacando aí o goleiro do Mogi Mirim. Jogada na ponta. Lançamento pra trás, olha a jogada. Chegou concluindo o Ramon. Defesaço! Salvou o Mogi, o Alex Alves. Recuperou o Mendes, jogou a bola com o Alisson. Pintou cruzamento na área, o Alex Alves chegou primeiro que o Thiago Marques. É muito bem o goleiro do Mogi Mirim. 4 gols por jogo. Olha o lançamento do Neymar, bola lá para dentro da área, sai o goleiro, dá um soco Alex Alves. E tome cruzamento, bola para o meio, chegou André, espalma o goleiro na trave. André pega o goleiro. Inacreditável esse lance. Alex Alves faz uma grande defesa, olha só. A defesa do goleiro, tem que valorizar a defesa do Alex Alves, né? Impressionante o reflexo dele ali. E a recuperação na sequência, né? Para não deixar a bola entrar. Já passou aqui pela esquerda o Cleiton Xavier. Ainda Armeiro fez a individual, grande lance. Na ponta, primeiro show! A defesa do Alex.
Já já a gente mostra o do Braga. Olha o cruzamento, bola para a área, para o toque no gol. Alex Alves evita o empate que seria do Paulinho. Outra defesa para entrar para o álbum aí do Alex Alves, hein? Aí o Neymar, tá desarrumado aqui atrás o Mogi. Neymar rolou, boa bola para o Ganso, dominou para a esquerda, defendeu Alex Alves. Outra vez o goleiro foi bem demais. Fechou bem o ângulo o goleiro Alex Alves. Olha o Jorge Wagner, pegou na bola pela primeira vez, lançou para o Hernanes, dominou, invadiu, bateu. Alex Alves, o goleiro. Levantou, Alex Alves, o goleiro. Faz o levantamento na direção do Frontini de cabeça, Alex Alves vai no canto, joga para escanteio.